Provérbios 14. Eu fiz umas folhinhas para facilitar, no amarelo. Daqui a pouquinho a gente vai ler essa folha, tá bom? Agora não, daqui a pouquinho. Provérbios 14, há várias versões, né, do verso. A tradução de vocês é o quê? Bom, eu vou ler as três então, vamos lá. Na linguagem de hoje, que é a mais simplificada, diz assim: a mulher sábia constrói o seu lar, mas a que não tem juízo o destrói com as próprias mãos. Quem é honesto mostra que teme o Senhor, mas a pessoa que se desvia dos caminhos do Senhor o está desprezando. Provérbios, na Bíblia, Almeida, Revista e Atualizada, diz assim: a mulher sábia edifica a sua casa, mas a insensata com as próprias mãos a derruba. O verso 2 diz: o que anda na retidão teme ao Senhor, mas o que anda em caminhos tortuosos, esse o despreza. E a versão corrigida diz: toda mulher sábia edifica a sua casa, mas a tola derruba com as suas próprias mãos. O que anda na sua sinceridade teme ao Senhor, mas o que se desvia de seus caminhos desprezam. Essas são as variações da versão em português. A versão em inglês também tem várias variações, mas o conceito não muda, né? É praticamente o mesmo, não muda nada. Talvez o que vai mudar é o que eu vou falar agora na mente de vocês, tá bom? Mas antes de eu falar, vamos orar, vamos orar. Senhor nosso Deus, Pai, nós te damos graças mais uma vez, porque o Senhor nos permite estarmos aqui reunidos em teu nome, para mais uma vez aprendermos da tua palavra, Senhor, e exercitarmos a nossa fé, a nossa comunhão, o vínculo que nos une, que é o sangue do Senhor Jesus Cristo. Te damos graças porque te conhecemos, te damos graças porque fomos achados por ti, Senhor. Os nossos pecados foram perdoados e nós fomos trasladados para o reino da tua maravilhosa luz. Que esta tarde, ó Pai, seja toda ela consagrada a ti. Aquilo que já fizemos e o que continuaremos a fazer, que possa chegar até ti, Senhor, como um sacrifício agradável de louvor e adoração a ti, Senhor. Perdoa-nos as falhas e purifique-nos da nossa iniquidade. Nós assim choramos no nome precioso, o doce nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Provérbios, eu queria explicar alguma coisa sobre os irmãos, sobre a ordem da Bíblia, para vocês entenderem melhor. A Bíblia, obviamente, é uma coleção de livros, não é? E o cânon que nós temos hoje, a organização do Velho Testamento, é a organização que foi feita pela mente ocidental, por teólogos do mundo ocidental, e os livros foram dispostos de uma maneira que eles contam a história da redenção. Então, os primeiros cinco livros são livros de Moisés, não é? E para cada cinco livros de Moisés, existe lá no meio da Bíblia, cinco livros também dos grandes profetas. Então, depois dos cinco livros de Moisés, vem 12 livros chamados livros históricos. E há uma correspondência também em relação aos profetas. Há 12 livros proféticos. Então, se nós pensarmos assim, para cada cinco livros de Moisés, tem cinco profetas maiores. Para cada 12 livros históricos, existe também 12 profetas menores. E no meio do Velho Testamento, sobra só mais cinco livros. Esses livros são chamados livros de sabedoria, ok? Que é Salmos, Provérbios, Cantares, né? E alguns deles mostram sabedoria num sentido negativo e outros mostram a sabedoria no sentido positivo. Provérbios é um dos livros de sabedoria que mostra sabedoria no seu lado positivo. Não é que exista nada negativo contra a sabedoria. Mas eu digo assim, não faz muito contraste com o que é negativo. Daqui a pouco eu vou explicar melhor. Acho que a maneira que eu vou falando, a gente vai entendendo. Mas antes eu queria falar uma coisa para vocês. A minha preocupação é muito, muito grande com a Igreja de Cristo nesses últimos tempos. Eu tenho orado bastante com o pastor Robson lá em Portugal, a gente tem falado bastante sobre esse assunto. A nossa preocupação é grande porque o que vamos falar aqui hoje, eu talvez seja a última vez que eu fale sobre esse assunto, sobre esse tema, num contexto em que ainda possa ser aplicada as verdades bíblicas na sociedade, na estrutura que Deus criou. O que eu quero dizer com isso é que
a sociedade está mudando tanto a sua estrutura, a sua forma, que fica cada vez mais difícil aplicarmos os ensinamentos bíblicos na nossa vida, na vida dos crentes. Por quê? Já falei isso aqui uma vez, vou falar de novo. Quando eu estive aqui, em 1999, foi quando eu comecei, quando eu terminei a faculdade, curso de teologia. Naquela época, quem era primeiro ministro aqui era Tony Blair e o ministro da Fazenda era Gordon Brown. E Gordon Brown se dirigiu para a nação inglesa pela primeira vez na história da Inglaterra como uma sociedade feita de indivíduos e não de lares, e não de famílias. Para quem é brasileiro ou de outros países, eu não sei como é que funciona no país de vocês, mas no Brasil, no mundo todo, de modo geral também, né, existe isso. Nós, quando o governo faz o orçamento da União, como ele vai gastar o dinheiro, ele imagina que a nação é feita de famílias, por isso que existe um negócio chamado para quem tem renda familiar X. Já ouviram falar isso, né? Então o governo fala, para quem tem renda familiar X, vai ficar assim mais fácil comprar uma casa, por exemplo. Então, dando a entender que a família, que a sociedade é composta por famílias. Mas em 1999, esse conceito foi derrubado aqui na Inglaterra. A Inglaterra não é feita por famílias, é feita por indivíduos. Naquela época também foi retirado dos documentos oficiais daqui da Inglaterra o nome spouse, que significa cônjuge, ou esposo ou esposa. E foi trocado pela palavra partner, porque os casamentos na Inglaterra, naquela época, já duravam no máximo 4 a 5 anos, e por isso não valia a pena mais escrever ali cônjuge, uma vez que as pessoas não casavam mais para viver para sempre. Era só uma temporada, né? Igual o filme, né? Igual esse negócio de temporada das séries de TV, né? Então, vou ficar com você uma temporada. Depois separava. Então, a estrutura da sociedade vem se desmantelando de tal forma que quando a gente lê os livros, os provérbios da Bíblia, a gente tenta achar como é que eles se encaixariam hoje. E é muito difícil, é muito complicado, não é? Vou dar um outro exemplo. Imagina que você tem um carro, o motor de um carro, para funcionar, tem que estar tudo impecavelmente perfeito. Se todas as peças não estiverem perfeitas, o carro não funciona. Imagina que uma pequena peça do carro, por exemplo, uma vela do carro, dá um defeito. Aí você vai trocar a vela do carro. Aí você pergunta assim para o mecânico, O que é uma vela? O que a vela faz? Aí o mecânico começa a explicar para você. A vela, ela solta uma faísca e põe fogo na mistura de oxigênio com gasolina, por exemplo. Onde é que fica isso? Ah, fica numa câmara de combustão. E como é essa câmara? E se você começar a perguntar e perguntar, ele vai descrevendo para você o perfeito funcionamento do motor. E aí você vai entender a importância daquela vela e por que o bico dela não pode estar encharcado, molhado, que vai sair uma faísca dali. Não é? Se aquela faísca não sair, não é? O carro não pega, por exemplo. Não é? Mas há várias outras peças do carro, do motor, que se estiverem ruins, também o carro não vai funcionar. Agora imagina que esse motor perfeito seja uma família, que é uma célula que compõe a sociedade. Aí você vai no médico. Né? O método da família talvez seja a palavra de Deus, não é? A palavra de Deus. Você vai pedir instrução a um pastor ou alguém, não é, que possa sanar aquele problema. Você fala, pastor, estou com um problema no meu motor do meu carro, que é minha família, né? E que problema é? Aí quando o doutor chega lá, o mecânico na família, ele percebe que o problema não é só na vela, não é só a vela que está encharcada, é a câmara de combustão que está deteriorada, é os cabos, as correias que estão quebradas, não é? Nem carro existe mais. Às vezes nem um motor existe mais. É só. Então fica impossível do mecânico falar bem assim, troca as velas, porque não é só a vela que tem que ser trocada. É trocar tudo. Não é? Tem até uma expressão no Brasil que fala assim, esse carro tem problema de junta. Junta tudo e joga fora. Não é? Porque as juntas realmente dão. A junta é uma. Quando uma peça e outra junta no motor, tem um negócio chamado junta, que é um negócio de papel. Mas é um papel muito caro, feito na Alemanha, geralmente, né? Essas juntas. E junta um motor no outro assim para não haver vazamento. Né? Então as pessoas brincam e falam assim, esse carro está com problema de junta. Junta tudo e joga fora. Então, quanto mais a sociedade avança, mais desestruturada ela fica. Né? E mais difícil fica de entender os versos bíblicos.
Por falar em verso bíblico, queria dizer que Provérbios não é mandamento bíblico. Provérbios não é mandamento bíblico. Como eu já disse, já categorizei, Provérbios são livros categorizados como livro de sabedoria. Na tradição judaica, tem três grandes conceitos importantes em relação à revelação de Deus. Deus revela através da lei. A lei, chama em hebraico Torá, se refere principalmente aos cinco primeiros livros de Moisés, mas, em especial, ao livro de Deuteronômio. Porque Deuteronômio é como se fosse um contrato de casamento que Deus fez entre Deus e a nação de Israel. Então, esse é o principal livro da lei, Deuteronômio. Quando Jesus aqui esteve conosco na Terra, o livro que ele mais citou foi justamente Deuteronômio, falando desse casamento, dessa união. Então, na mente judaica, então, há cinco livros de Moisés, a lei, é importante cumprir a lei, aquilo é imprescindível, é a lei de Deus, tem que ser cumprida à risca. Jesus falou que não vai passar um tio, uma vírgula, um pingo de da lei, toda ela tem que ser cumprida. E ele veio precisamente para isso. Não é? Há um outro aspecto da Bíblia que é profecias. Então, Deus não nos deixou às escuras. Ele não só revelou que foi Ele que criou o mundo, Ele revelou qual é a ordem desse mundo com as leis, mas Ele também revelou o que iria acontecer no futuro. Então, para que nós tivéssemos esperança. Porque, óbvio, qualquer criança que nasce nesse mundo já sabe que já nasce num mundo que as coisas são difíceis, né? É proibido isso, é proibido aquilo, tudo é complicado, difícil. A mãe fala, filho, cuidado, não sai na rua. Vocês mães sabem mais do que eu, né? Dá mil e um conselho para os filhos, né? Meu filho não chega tarde, não sei o quê. Minha mãe, por exemplo, ela não dormia enquanto eu não chegava em casa. Então, se eu quisesse matar minha mãe, era só chegar em casa tarde que ela, né? Coitadinha, né? Então, eu, apavorado, porque ela acordava muito cedo, acordava 5 da manhã, 6. Então eu ficava doido, dava um culto na igreja 9h15, 9h20, estava louco para ir para casa. Falei, se eu não for para casa, minha mãe não dorme, ela não dorme. Ela fica lá esperando, né? De preocupação, né? E quer saber tudo que a gente fez, né? Por onde andou, com quem falou, né? Tudo ela quer saber. Mãe é assim, como vocês sabem. Então, a Bíblia se divide, então, como eu falei, lei, profecia, é Deus explicando para a gente tudo o que vai acontecer, é Deus antecipando as dificuldades que teríamos nesse mundo, não é? Mas não ficarmos preocupados, porque Ele estava no controle. Deus, eu estou no controle, mas as coisas vão piorar muito, porque o mundo, essa terra, ela foi condenada, não tem salvação para ela, está condenada. Jesus vai ter que fazer um novo céu e uma nova terra, não é? Para que nós também possamos habitar, porque até uma nova criatura teria que ser feita, que no caso fomos nós, quando fomos salvos por Cristo Jesus. Então nós temos o conforto das Escrituras, lei, e temos o conforto das Escrituras, profecia. Mas tem um terceiro aspecto, que é a sabedoria. Então, a Bíblia divide em três partes, então. Lei, profecia e sabedoria. Mas sabedoria, ela não deriva da lei, nem deriva de profecia. Ela não é dependente da lei, nem é dependente de profecia. E também não é independente da lei, nem é independente de profecia. A sabedoria, ela é o que nós chamamos de interdependente. O que significa isso? As três se misturam. Tanto é que os sábios rabinos do judaísmo antigo, né, viam justamente na sabedoria a chave que fechava essas três coisas, e eles então contemplavam toda a beleza de Deus, a sua santidade e a sua sabedoria, vendo também como a sabedoria tem um papel importante na construção ou edificação da sociedade. Então, em outras palavras, a Bíblia não é só cumprir os mandamentos da lei, nem é só ter esperança nas profecias. É uma parte prática da Bíblia que se resume em viver sabiamente. Sabedoria engloba muita coisa. Sabedoria não é só conhecimento. Conhecimento é uma coisa, sabedoria é outra. Não pode confundir as duas coisas. Você pode conhecer bem uma coisa, mas não saber para que serve aquilo, ou não usar aquilo. Não é? Então, na realidade, Deus nos capacitou com coisas extraordinárias. Nos filmes de super-heróis, por exemplo, nós vemos os super-heróis descobrindo, né, os poderes que eles têm. Mas vocês, mulheres, na função de mãe,
tem superpoderes que vocês talvez nem sabem que tenham, né? Vocês, como mães, é o que mantém essa sociedade, né, inteira ainda, né, coesa. Eu falando em chance, por ocasião do aniversário de chance, lembrei de um verso que eu havia mencionado aqui, vou mencionar de novo. Quando o anjo chegou para destruir a cidade de Sodoma e Gomorra, e Abraão interrompeu o anjo, dizendo assim, os anjos perguntando assim, meu senhor, se por acaso houver naquela cidade 50 justos, o senhor vai destruir a cidade? Ele falou, não, não vou destruir de jeito nenhum, por amor, 50. E se tiver 45? Ele falou, de jeito nenhum, não vou julgar, né, no mesmo julgamento, ímpios com justos, né? E se tiver 40? E foi descendo, até que chegou a 10, né? E falou, não, de jeito nenhum, não destruirei a cidade por amor a 10. Aí quando o anjo chega na cidade, na realidade só havia um. E o anjo disse assim para aquele um, olha, Ló, se você não sair da cidade, nós não executaremos o julgamento. Então observe a importância de uma vida bem vivida com sabedoria e temor de Deus numa cidade. Uma única pessoa pouparia aquela cidade inteira de destruição. Um só. Às vezes, eu estou no avião, quando eu vou agora para Ryanair, voando, né? Eu fico assim, Senhor, proteja-nos neste voo. Né? Então, na hora que eu paro, eu penso assim, meu Deus, talvez eu sou a única pessoa nesse voo inteiro que faça essa oração. Talvez eu sou a única pessoa nesse voo inteiro que conheça o Espírito Santo de Deus. Talvez eu sou a única pessoa nesse voo que, se Deus teria um julgamento para dar nesse avião, com todo mundo, Ele vai poupar por minha causa. Aí eu fico assim, minha cabeça explode, não sei se de alegria ou de êxtase, ou sei lá o que, meu Deus, isso aqui é loucura. Não é? Como é que a pessoa que tem o Espírito Santo dentro dela, né, faz uma diferença enorme na vida das pessoas? Quando eu morava aqui em Londres, morava ali numa região chamada Nisden, a gente dividia a casa com muita gente. Tinha uns 4 casais, eu acho, na casa. E foi logo quando meu irmão Marcos, né, o marido de Nália, também chegou aqui para Londres, naquela época. E eu lembro que quando eu morava aqui, eu era um crente, até hoje sou, mas naquela época eu acho que eu ainda era mais. Eu era muito temente a Deus e muito rigoroso com a minha fé, no que eu vestia, no que eu falava, no que eu bebia, no que eu comia. Sempre fui muito rigoroso quando eu morava aqui. Eu lembro quando eu entrava na sala, se ele tivesse assistido algum filme que era pornográfico, eles desligavam alguma coisa, mudavam a conversa. Se estivesse fumando, eles apagavam o cigarro. Bebida alcoólica, jogava fora. Não é? Aí eu lembro que um até falou assim, eu estava conversando uma coisa, aí alguém falou uma bobagem lá, aí um repreendeu, falou assim, rapaz, cuidado com sua boca, você está na frente de um cristão. Falava assim, comigo e com o Rosário, né? Que nós, assim, a gente era muito rigoroso nisso, então a gente não gostava dessas coisas. E eu fico assim pensando, como todos nós, né, podemos fazer essa diferença no mundo, não é? Então, eu não tenho vergonha de ir no restaurante, parar, orar com minha esposa. Sempre que eu vou no restaurante, eu paro com ela, oro até, tem hora que tem até o garçom, e falo assim, vem cá, chama ele aqui, posso orar com você? Aí segundo o braço do garçom assim, eu falo assim, eu quero agradecer a Deus pela comida e pelo seu trabalho, e quero abençoar a sua vida, posso? Ah, pode. Aí segundo o braço do garçom assim, ou da pessoa que vai servir, né? Aí eu agradeço a Deus pela comida, pela vida da pessoa, e peço, ela fica super feliz, né? E aquilo pode mudar a vida da pessoa. Aquilo pode, ela pode, aquela pessoa pode, eu nunca vi isso antes, como é que, né? Então, assim a gente passa a ser o sal da terra, como a Bíblia diz, né? Então, ditas essas coisas, o livro de Provérbios, então, tem um papel central nos 5 livros de sabedoria, né? Assim, uns mostram a vida no lado positivo, outro no lado negativo, Provérbios fica no meio, né? E Provérbios é um livro, assim, fantástico, extraordinário. E, no caso aqui da sabedoria, ora, a sabedoria é personificada como se fosse uma mulher, não é? Ora, ela é um atributo de Deus. E tem hora que mistura as duas coisas, não sabe qual é qual. A gente não sabe se Deus está falando dele próprio, ou está falando de uma mulher sábia, ou está falando de sabedoria mesmo, por si. Não é? Então, a sabedoria aqui, no livro de Provérbios, ela reclama para ela a autoria da criação. Ela diz que ela estava na criação quando Deus criou todas as coisas. Então, a sabedoria, ela faz parte da ordem divina ou da ordem cósmica, né? Isso é importante a gente lembrar. Eu escrevi aqui algumas coisas para falar, acho que já falei quase tudo, mas é só para lembrar. Eu vou ver se tem aqui alguma coisa que eu não falei ainda. Mas, como mulher, ou personificada numa mulher, a sabedoria, ela se apresenta como uma poetisa, né? Que prega, que ensina,
que aconselha e que profetiza. Mas não é só uma personificação da sabedoria. Porque, como eu disse, diferentemente da profecia e da lei, sabedoria é uma coisa prática. Ela existe em coisas práticas. Ela tem que existir em coisa prática, né? E como praticamente na relação marido e esposa, o papel do homem praticamente é só prover para o lar o que a mulher precisa, não é? A mulher, na Bíblia, é como aquela princesa do castelo, tem que ser salva do dragão, né? Tem um dragão, que o dragão simboliza a dificuldade que o homem tem que passar, o obstáculo que ele tem que passar para conseguir a esposa, porque, segundo a Bíblia, quem achou uma esposa, achou a benevolência do Senhor. Infelizmente, essa visão está sendo muito deteriorada, né? Hoje, coitada das mulheres, né? Vocês sofrem muito, muito, muito. A sociedade modificou muito o papel da mulher, mas modificou demais mesmo, né? Ficou irreconhecível em relação ao que a Bíblia apresenta como ideal, mas quem tem que sacrificar pelo lar é o marido. Não é responsabilidade de mulher nenhuma ficar preocupando em apagar a conta de luz, de água, de telefone. Isso não devia ser nunca preocupação de vocês, nunca. No mundo ideal que Deus criou, a preocupação de vocês mulheres é cuidar dos filhos. Por quê? Se vocês olharem para o passado, na época de Moisés ou na época do Senhor Jesus Cristo, administrar uma casa era mais difícil do que administrar uma empresa hoje. Muito mais difícil. Era tanta responsabilidade que a mulher tinha para cuidar da casa, né? De delegar pessoas, inclusive, porque ela sozinha não conseguia, ela tinha que ter umas 4, 5 criadas. Você é reparado na Bíblia que tem, às vezes, 2 amas para cada mulher? Né? Tem duas pessoas que ajudam elas, as filhinhas, porque é muito trabalhoso, entendeu? Cuidar da casa. Além das amas que cuidam pessoalmente delas, elas têm mais outras 3, 4 servas para poder fazer o trabalho da casa, porque é muita coisa. É realmente uma empresa que elas administram, entendeu? Não é só cuidar dos filhos, né? É providenciar toda a estrutura da casa. Às vezes os maridos saíam em viagem para conseguir trabalho, dinheiro, ou caça, sei lá, depende do que eles viam, fica 1 semana, 2 viajando, 3, entendeu? E ela fica sozinha tomando conta da casa. É? E se protegendo contra inimigos e tudo mais. Então, é uma tarefa dificílima. Mas o homem tem que chegar e trazer. Olha, eu trouxe o que você precisa. Eu trouxe comida, trouxe feijão, trouxe arroz, trouxe farinha, trouxe dinheiro, trouxe joia. O que mais você precisa? Trouxe roupa, vestido. Não é? Esse é o papel do homem. Não é? Mas, infelizmente, como eu disse, talvez hoje, talvez seja essa hoje, a última palestra que eu falo, ainda com um restinho de comparação com o mundo bíblico. Porque o mundo muda tão rápido, tão depressa, né, que daqui, acho que na próxima geração, já não vai ter mais essa estrutura que a gente tem hoje. Não sei se eu cheguei a mencionar aqui, muitos de vocês brasileiros que estão aqui em Londres, vocês conseguiram cidadania através de uma segunda cidadania, né, italiana talvez, né? Então vocês buscaram os ancestrais de vocês, né? Mas hoje, com essa política de globalização e de igualdade, de tudo, de gênero, de sexo, tudo, isso não vai existir mais. Eu vi um caso, por exemplo, na internet, de um casal de homossexuais. O rapaz era negro e o outro era loiro. Ele era brasileiro, o negro era brasileiro, e o loiro era alemão. Aí eles queriam ter filhos. Aí o alemão cedeu material genético, mas não deu certo. Aí o brasileiro tentou, deu certo. Aí eles usaram um óvulo de uma mulher na Malásia para fazer a fecundação. Então seria esse rapaz negro com a mulher da Malásia. Só que o útero que foi usado foi de uma mulher da Filipinas. Foi uma barriga de aluguel. Então aí nasceu uma menina, não é? Aí esse brasileiro, esse alemão, eles moram na Inglaterra e falam inglês. Então a menina nasce e fala bem assim: qual é a minha identidade? Eu sou o quê? Eu sou filipina, eu sou da Malásia. Quem são meus pais realmente? É meu pai negro e minha mãe lá da Malásia que cedeu o óvulo? Ou é meu pai negro e minha mãe da Filipinas que foi gerado? Ou eu tenho ascendência africana ou ascendência alemã? Entendeu? O meu passaporte vai ser o quê? Então o que acontece? Eles fazem isso de propósito para que a pessoa perca a identidade. No mundo globalizado, você não tem ancestrais, você não tem origem, você é simplesmente um produto para os marqueteiros aproveitarem, né? Eu estava lendo também, vendo um outro, até comentei com a Anália, minha cunhada,
a respeito de um documentário que eu pedi para ela assistir, que chama Os Minimalistas. Não é cristão, não é cristão o documentário. Mas ele fala precisamente da loucura que virou a sociedade de hoje. Inclusive uma socióloga que não é crente, ela fala bem assim: nós estamos sendo intoxicados com propaganda. É uma coisa assim absurda. Você pega o seu celular, é cheio de propaganda. Você vai na rua, é cheio de propaganda. No ônibus, propaganda. No metrô, no cinema, onde você for, no restaurante, todo canto. Ela falou assim, até ela, como é um documentário secular, ela falou, até quando você vai no bar tomar uma bebida, tem alguém do lado que chega com você, conversando, aquela conversa ali agradável, né? E te sugerindo tomar uma certa bebida, aquilo é pago por uma empresa, para sugerir você a tomar certa bebida ou comer certa comida. Não é amizade coisa nenhuma, entendeu? É alguém que está sendo pago ali. Nós estamos intoxicados, viciados, ela disse, em consumo. Não é? Então ela fala com tristeza, inclusive. Ela fala bem assim: nunca as nossas crianças estiveram tão abastadas de lixo. Ela falou: o que se vende para as crianças no mercado, os brinquedos, é só lixo, mais nada. Não é crente, não. Socióloga do mundo secular. Ela falou assim: é preocupante demais, porque esse consumo não adiciona nada na vida da pessoa. Nada. Uma pessoa que não é crente fala, fica admirada, fala, meu Deus do céu. Que coisa interessante, né? Ainda bem que alguém está percebendo essa loucura que o mundo está indo. Por falar em loucura, como eu disse, Provérbios, ele é sabedoria, mas do lado positivo, né? Positivamente. Mas tem um pouquinho de Provérbios que fala da mulher loucura, né? Tem a mulher sabedoria e tem a mulher loucura. Eu queria ler com os irmãos, com as irmãs, Provérbios capítulo 3, verso 13, onde é pouca coisa que fala sobre a mulher loucura, que é um contraste em Provérbios, né? Graças a Deus que o Provérbio fala mais da mulher sábia, né? E não da mulher louca. Mas nem sempre a mulher louca, né? E a mulher louca, Provérbios 3:13, diz assim: a loucura é mulher apaixonada, é ignorante e não sabe coisa alguma. Assenta-se à porta de sua casa, nas alturas da cidade, toma uma cadeira para dizer aos que passam e seguem direito o seu caminho. Ah, desculpa, é Provérbios 9:13. Eu peço perdão. Desculpa, 9:13. Ainda bem que alguém... Sim, é porque eu ia falar de Provérbios 3 e mudei de ideia. É Provérbios 9:13. Diz assim, vamos lá de novo? A loucura é mulher apaixonada, ignorante e não sabe coisa alguma. Assenta-se à porta de sua casa, nas alturas da cidade. Toma uma cadeira para dizer aos que passam e seguem direito o seu caminho. Quem é simples, volte-se para aqui. E os faltos de senso diz: as águas roubadas são doces e o pão comido às ocultas é agradável. Eles, porém, não sabem que ali estão os mortos, que os seus convidados estão nas profundezas do inferno. Infelizmente, esses dois últimos versos, onde fala que o pão comido às ocultas é agradável, não é? E o restante do verso 18, caracteriza exatamente a sociedade de hoje. A sociedade de hoje pode ser caracterizada por uma mulher não sábia, mas por uma mulher louca. Perdeu completamente o juízo, não é? E a sociedade, não é, tem ido atrás desta loucura. Aí, como eu disse, a sabedoria, ela não é só personificada por uma mulher, ela é vivida na prática por uma mulher. Então, uma mulher casada, que tem seus filhos, responsabilidade, por exemplo, com o marido e com a sua clã, ela tem que usar muita sabedoria. Toda a sabedoria que ela puder botar a mão, ela vai ter que pegar para ela cuidar bem dos seus filhos. Imagina você sendo, naquela época, imagina, né? Você líder do seu lar e você tem que muitas vezes ser não só mãe, esposa e mais um monte de coisa, mas ser diplomata, por exemplo. Supomos que chega uma comitiva de um outro clã, de uma outra cidade, de uma outra região, não é? E passa na cidade. Tem que saber como se comportar. Você vai deixar, por exemplo, essa comitiva vir até a sua casa, você tem que ser hospitaleira, mas seu marido não está em casa, por exemplo, então você não pode aceitar. Você não sabe se aquele espião você vai roubar, você vai matar. É tanta coisa que você tem que pensar. Não é? É muita coisa mesmo. Então, se você não se orientar pela palavra de Deus, a casa é completamente destruída.
E às vezes quando falamos de casa ser destruída, a gente pensa em tantas outras coisas, mas não pensam em o que realmente a Bíblia fala. Né? Tem muitos detalhes importantes. Lembra de uma mulher chamada Tamar? Essa eu quero conhecer no céu. É muito extraordinária essa mulher. Muito extraordinária mesmo. Muito extraordinária. Ela... Inclusive, eu lembrei de um detalhe que eu não lembrava, de Judá. Judá, vamos ver se eu lembro aqui. Vou mostrar o contexto, né? Jacó teve 12 filhos, não é isso? Só que um deles, ele adotou os netos como se fossem filhos, que é José, né? Então, não tem tribo de José. Mas tem esses dois filhos, que é Manassés e Efraim. Inclusive, por causa do pecado de três filhos de Judá, perdão, de Jacó, que é Rubem, Simeão e Levi, esses três perderam a primogenitura. E Jacó, quando abençoou os filhos de José, ele não só os adotou como filhos para ele, mas os fez primogênitos. E ainda fez uma coisa estranha. Ele pegou a mão direita e colocou exatamente sobre a cabeça do menor e a mão esquerda sobre o maior. José corrigiu o pai e falou: não, pai, está certo, meu filho, é assim que eu quero. É o mais novo, não é? Que é Efraim, que vai ser, que vai receber a bênção maior. E por isso que muitas vezes o Israel inteiro é referido na Bíblia como sendo Efraim. No livro de Oséias, por exemplo. Né? Então Jacó teve esses filhos e abençoou um deles também, Judá, como sendo o mais forte. E que de Judá não se apartaria o cetro, quer dizer, o rei viria através de Judá. Então foi feita uma promessa. Então, automaticamente, entendemos que Jesus sairia dali, né? Do sangue de Judá. Né? Tem que ser de Judá. É, mesmo porque, apesar de Efraim e Manassés, tem que entender que apesar de Manassés e Efraim serem assim, os primogênitos, porque Jacó os abençoou, eles não poderiam trazer o sangue de Jesus, porque José não casou com uma judeia, uma que tem sangue de Abraão. Ele casou com uma mulher egípcia. Então não podia, né? E aí entra o contexto de Judá. Judá também, contrariando o mandamento de Deus, casou com uma mulher cananeia. Os cananeus eram assim, tudo que você imaginar de demoníaco, representa na palavra cananeu. Talvez até o sangue deles eram contaminados, talvez não podia, talvez nem era nem 100% humano. Tem tanta aberração naquela região, que inclusive vocês lembram, vocês já leram esses textos do rei Saul, onde Deus deu ordem não só para Saul, mas para Josué, aniquilar uma certa raça de seres, não é? Porque inclusive até os animais tinham que morrer, porque talvez o sangue deles eram contaminados, que são os amalequitas, não é? Ou os emumins, o nome deles é emumins, eles eram descendentes dos gigantes, né? E Judá então casando com a cananeia, como é que o sangue de Jesus ia vir contaminado com uma outra nação, né? Então, lembra que ele teve um filho, e esse filho, ele deu o filho como marido para uma mulher chamada Tamar, só que esse filho não gerou semente, não teve fruto. Aí o casamento levirato pede que um outro irmão mais próximo seja dado em casamento com essa história, né? E esse irmão não quis tirar semente com a mulher, aí Deus matou ele. Aí Tamar, onde vem a sabedoria de Tamar? O que Tamar pensou? O que é sabedoria? O que é edificar a casa na mente de Tamar? Edificar minha casa significa criar minha herança. Ela falou assim: eu tenho um nome, eu tenho uma família, esse família tem que aparecer. E agora, sim, meus dois maridos, como é que eu vou ter uma herança? Como é que eu vou ter uma família? Como é que eu vou edificar minha casa? Como é que eu vou edificar a casa que será um dia a casa do grande rei? Então, ela falou assim: nem que eu morra, mas eu vou ter que inventar alguma coisa. Não é? Então, ela inventou aquela história, ela se passou por uma prostituta, não é? Para enganar o sogro. Aí o sogro engravidou ela. Então, mas ela não é cananeia. Observa então que o sangue de Jesus agora então vem de Judá e de Tamar. Isso aqui, minha cabeça vai lá no céu, né? Meu Deus do céu, que coisa. Essa mulher, eu tenho que conhecer essa mulher pessoalmente no céu. Como é que veio tanta sabedoria? Como é que tu sabia que a casa, não é? A tua casa tinha que ser feita mesmo com sangue de Abraão, não é? Não podia. Não?
é impressionante demais, né? E claro, por causa desse casamento, desse filho que ela teve, que é Pérez, né? E de Pérez nasceu vários outros herdeiros até chegar em Boaz, e Boaz depois casa com Ruth, e deles sai Obed, né? De Obed, Jessé, de Jessé, Davi, de Davi, o Senhor Jesus Cristo, né? Mas tudo começou com Tamar. Então, se o Senhor Jesus Cristo entrou nesse mundo por causa dela, ela é um exemplo clássico, mais clássico de mulher sábia. Ela parou, pensou e falou assim: eu tenho que fazer alguma coisa. Ela percebeu toda a situação. E ela desafiou o príncipe de Judá, que é o próprio Judá. Quer dizer, Judá era um homem muito poderoso. É como se fosse um rei da clã dele, entendeu? E ela teve coragem de falar assim: vou enfrentar esse homem, entendeu? Nem que eu morra. Inclusive, o crime de adultério é justamente pena de morte, segundo Levíticos 10, 10. Então, Tamar foi de uma coragem, de uma sabedoria extraordinária. E teve outras mulheres, como Abigail também, muito sábia. Não é? Ela, no caso de Abigail, o marido dela foi prestado como um tolo. Ele ia destruir a casa dela inteirinha. Porque Davi ia ficar tão revoltado que ia botar fogo em tudo, derrubar tudo. Mas ela chegou lá e foi como uma diplomata, falou: meu senhor, não faz isso, né? Tem misericórdia. E ela foi, então, e personificou a sabedoria ali em pessoa, não é? Abigail. Ana também é outra, não é? Então, essas mulheres como Ana, Abigail, Tamar, não é só a natureza de mãe ou sabedoria, essa sabedoria simples do dia a dia. É uma sabedoria divina. É algo assim mesmo extraordinário. Entendeu? Ana, por exemplo, quando ela deu à luz a Samuel, Samuel foi o último dos juízes, foi um homem de transição, um homem extraordinário, Samuel. Não é? Em que ela edificou um nome para ela que está lá na Bíblia. Ninguém vai tirar o nome dela, entendeu? Ela edificou a casa dela. Ela criou um nome diante do nosso Deus. Então, o que Deus quer de todos nós, homens e mulheres, mas o papel principal aqui do lar é da mulher, porque ela, segundo a Bíblia, é a mulher que educa os filhos. É como se vocês fossem as professoras dos filhos, né? Então, eu queria agora que vocês, se vocês pudessem, essa folhinha amarela. Olha o tanto de responsabilidade que existe aí em relação a alguém que dirige um lar. E antes de ler essa folha, eu queria dizer para vocês que vocês, mulheres, devem ter sentido nos últimos... Vocês que são casadas e que têm filhos, principalmente, né? Vocês devem perceber a luta que é no lar de vocês, né? Às vezes, chamando a atenção do marido. Assim: marido, me ajuda aqui, me socorre aqui. Está difícil, né? Por quê? Além da dificuldade imensa que é dirigir um lar, vocês mulheres, por causa da desestrutura que está a sociedade e dessa mensagem de globalização e de mensagem de que homem e mulher é tudo igual e não sei o que virar, as mulheres estão sendo tragadas, levadas a fazer coisas que não é da sala delas, entendeu? Então vocês estão sobrecarregando. Eu, às vezes, quando falo que sou contra a ordenação feminina, que mulher sendo pastora, o pessoal acha que eu sou machista. Não é nada disso. Pelo contrário. A Bíblia não tem filosofia antiga que mais respeita as mulheres do que a Bíblia. Deixa eu explicar para vocês por que eu sou contra. Se uma mulher é pastora de uma igreja, a Bíblia fala que aquele que é líder na igreja, o pastor da igreja, ele tem que ser primeiro um líder exemplar no lar. Se ele não for líder da sua própria casa, ele não pode liderar a igreja. Então, imagine minha esposa Rosélia, suponhamos que ela seja pastora da igreja. Se ela for pastora da igreja, ela é automaticamente minha pastora. Ela não pode chegar na casa e falar: agora eu não sou mais pastora, você é que lidera a casa. Não posso. Então, se ela é pastora da igreja, ela tem que ser a sacerdotisa do lar, porque o papel do homem é como sacerdote do lar, é aquele que intercede diante de Deus pelo seu lar, ele suplica a Deus, não é? Pelo seu lar. Então, quem tem que suplicar a Deus pelo meu lar, no caso, seria a Rosânia. E qualquer decisão importante da casa que tem que tomar, assim, comprar um carro, vender, viajar, tudo, porque ela é a pastora. Vai pensar assim: Joaquim, vamos para o Brasil? Falo: meu amor, não sei, você que é a pastora, você que consulta a Deus, você que sabe. Vamos gastar, vamos fazer um orçamento maior ou menor para o mercado esse mês? Não sei, meu querido, você é a pastora, você que deseja. Então, eu ia ser o quê na casa? Um vaso. Ela chega assim: Joaquim, eu preciso de você para quê mesmo? Decorar, não é? Então, o que eu acho, quando eu sou contra a ordenação feminina,
o que eu acho é que é um peso muito grande que se coloca sobre a mulher. Mulher é feita para ser mulher. Dona de casa, para se embelezar, curtir os filhos. Trabalho pesado é para homem. Isso é coisa de homem. Não é? Então, a gente tem que fazer o papel nosso como marido, como mulher, como esposo. E mulher tem que fazer o de mulher. Mas o que está acontecendo? A sociedade está desestruturada de tal forma que colocou em cima de vocês uma responsabilidade que nunca foi de vocês. Não é? E aí vocês ficam desesperadas, porque vocês têm que fazer tanta coisa em casa. Ainda cuidar de marido que não faz nada? Não é? Eu falo, não é possível, não tem esse fardo. Ainda tem esse fardo, né? E os maridos, claro, ficam assim, sem saber o que fazer, porque eles falam assim, eu não sei fazer esse papel que é de mulher. Não é? O que ele tem que fazer é o seguinte, faz o seu papel, então provê para ela, para que ela tenha calma, tranquilidade, paz. Tem que chegar em casa e achar uma mulher tranquila, desestressada, não é? Exatamente. Mas chega em casa, acha uma mulher estressada, porque muito. Você não está provendo por lá? Se você não está provendo, eu estou aqui olhando mais para cá do que para lá. É porque vocês estão aqui. Então, se o marido, o esposo, não está provendo por lá, então a mulher fica sobrecarregada. E aí fica mais difícil ela usar daquilo que a Bíblia ensina para ela. Porque, como eu disse, quando você vai no mecânico e um problema do carro é só uma vela, e você troca a vela e funciona, o resto está perfeito. Mas quando você. Imagina agora o celular sendo esse motor desse carro, e você identifica vários problemas. E quando chega lá, tem mais problema ainda. Olha agora, como é que conserta esse motor? O motor não anda, não funciona. Porque está tudo fora do lugar. Porque qual é o aconselhamento que o pastor dá para uma família, para um lar? O único aconselhamento bíblico que existe é você colocar as coisas no lugar. Por exemplo, se um marido me pede para aconselhá-lo no lar dele, o que eu vou falar? Eu vou falar assim, seja marido, seja esposa. Deus deu essa função. Cuida de sua esposa, trabalha, chega em casa, respeita. É isso que Deus pediu. Se a mulher chega e fala assim, pastor, qual aconselhamento você tem para mim? Você é o quê? A esposa? É assim, assim, assim que a esposa vive. Quer dizer, o aconselhamento bíblico é colocar você no papel, na função exata que Deus escreveu. Isso faz parte da ordem cósmica. Tudo no cosmos tem sua ordem. A gente sabe que o mundo, a Terra foi amaldiçoada. Então já é difícil. Mesmo no mundo perfeito, Adão recebeu a ordem, antes de pecar, de que ele tinha que cuidar da terra, do jardim. Então tinha trabalho para ele, e não era fácil. Ele tinha que dominar sobre os animais da terra, os animais do mar e as aves do céu. Agora, com a terra amaldiçoada, Deus falou, agora piorou um pouco mais. Porque agora você não tem mais aquela inteligência que você tinha, foi tirado. Não é? A terra agora vai produzir oposição, que é abrolhos e espinhos. Não é? E do suor do seu corpo é que você vai comer o pão. Então a coisa ficou mais complicada ainda. Então, Deus, então, para nos ajudar, nos auxiliar, além de ele dar a lei e dar os profetas, ele nos deu um livro de sabedoria para falar assim, olha, por causa do problema que vocês fizeram, o único jeito de amenizar a dor de vocês e o sofrimento é fazer o que está aqui. Segue essas instruções aqui e as coisas vão ser mais fáceis. Não é? Então vamos ver vocês, mulheres, não é? Quais são os papéis que vocês têm ao edificar o lar? Aí tem assim, respeito aos pais. Então, vocês perceberam aqui que nesse provérbio de Salomão, né? Filho, o filho sábio alegra o seu pai, mas o insensato é a tristeza da sua mãe. Como eu disse, o livro de provérbios põe a mulher como a principal educadora do lar. Quem educa é a mulher. Então, é importantíssimo que os filhos aprendam a respeitar os pais. Inclusive, Paulo fala que esse é o primeiro mandamento com promessa. Promessa de que a vida da pessoa vai ser longa na vida. Então, mães têm que entender isso. Os filhos têm que respeitar vocês. Eu vi um caso lá em Portugal, de uma mãe que trouxe a filha para a escola dominical, e quando terminou a escola dominical, a menina saiu. Foi para casa, acho que assistiu novela, sei lá o quê. O pastor perguntou por que ela fez isso. Ah, porque ela não quer vir para a igreja, não quer. E eu falei com ela que se ela fosse pelo menos para a escola dominical, eu deixava ela assistir a novela. Aí a gente fica revoltado, porque assim, os filhos que estão mandando nos pais. E nós estamos vivendo isso hoje, os filhos estão mandando nos pais. Então, em certos casos, para educar, nós explicamos os filhos por que estão fazendo aquilo, mas é com o objetivo didático de ensinar, olha, você não vai comer isso didaticamente, porque isso faz mal assim, assim, assado. Mas eu quero. Não, se você não fizer o que eu te mando, você vai apanhar. Já expliquei. Agora, se você insistir, você vai ganhar um couro
e vai fazer do mesmo jeito. Então, fala, você tem duas opções, ou faz quietinho sem apanhar, ou faz apanhando. Você quer qual dos dois, né? Porque se ele não for assim, impor autoridade, nós temos que entender que as crianças, gente, eu sei que as crianças nascem lindas, fantásticas, mas toda criança, por mais bonita que seja, eu tive duas, tenho uma netinha linda, eles nascem delinquentes, eles nascem monstros. Literalmente, bicho, bicho do mato. É o seu trabalho como mãe, como pai, moldar aquela criança. Para e pensa, todo ser humano delinquente, todo ladrão, assassino, mentiroso, saiu de uma família. A pergunta é, qual foi o pai, qual foi a mãe que não educou esse filho? E quando você fala para mim assim, ah, seu mal educado, ou sem educação, a culpa é de quem? Dos pais. Entendeu? Porque a criança realmente nasce delinquente e torta. E se você, pai, não impor limites, não é, for duro, pode ser duro, você vai, não vai arrepender, não. O filho, mais tarde, ele chora, mas depois ele agradece. Não é? Então, papel da mulher, sabedoria dela, impor ao filho a sua autoridade de mãe. E às vezes eu falava, Rosana, às vezes falava comigo assim, ô Joaquim, eu falei com a Amanda que ela não pode fazer isso. E ela vai te perguntar aí se pode ou se não pode. Eu falei, Rosa, nem precisa. Se você falou, está falado. Mesmo se eu discordar de Rosânia, eu falo depois com ela separado. Eu falo assim, você não devia ter feito isso. Mas eu não falo na frente de Astela e de Amanda. Que é para não tirar a autoridade de Rosânia. Mas você falou, está falado. Porque eu não posso botar em xeque sua autoridade. Você tem que falar e acabou. Né? Eu vi uma irmã minha uma vez gritando com o filho, né? Você conhece a Vanilda, né? Alberto, vem cá. Aí eu falei com ela assim, olha, já perdeu a autoridade. Se você gritar com o filho, acabou. O filho tem que olhar e falar, vem cá. Não veio, dorme na rua, ganha uma surra. Eu sei que mãe é difícil. Ai, meu filho está dormindo na rua, mas tem que chorar. Tem que deixar, senão não aprende. Então, é sua responsabilidade como mãe educar seu filho. Porque você está criando ou um problema ou uma solução para a sociedade. Das duas, mãe. Se você educou bem, você criou uma solução. Criou mal, problema. E se você, como mãe, não puxar a orelha, sabe quem vai puxar? Polícia com castete, pá! Qual me dói mais? Não é? Melhor você puxar com a orelha, com cinto, bater, do que deixar a polícia tomar conta. Ou os inimigos da rua, os bandidos, as gangues, né? Que pega, põe fogo, usa droga, muito pior. Então, se você pensa que se puxar a orelha ou bater dói, pensa quando tiver 18, 20 anos, vai doer muito mais, não é? Os inimigos da rua batendo, brigando, não é? Ou a filha se prostituindo, vai ser muito, muito mais doloroso no seu coração. Então, sinta dor agora, não é? Enquanto pode. Diligência no trabalho. Peraí, eu tenho que ir embora aqui, horas 5 horas, né? Senão eu falo aqui até amanhã. Diligência no trabalho. O que trabalha com mão remissa emprobece, mas a mão dos diligentes vem enriquecer-se. Lembra que quase tudo aqui é papel da mulher. Isso aqui que eu vou ler. Quase tudo é papel da mulher. Lembra que a família dela é como se fosse uma empresa. E ela precisa de camareiras para ajudar, até para tomar banho, não sei o que, ela tem que tomar com alguém ajudando, porque é muita coisa, ela não pode perder tempo. Chama as aias, vem rapidinho, me ajuda a tomar um banho aqui, veste minha roupa, põe aqui os perfumes, tudo rapidinho, porque eu tenho que estar pronto, meu marido vai chegar daqui a pouco, tem um comitivo, então ela tem que ter bem assessorada, entendeu? É um trabalho extraordinário, cuidado lá, entendeu? Ela precisa estar bem assessorada. Não é? Então, o que significa o que trabalha com mão remissa? É aquela mulher que no trabalho da casa, ela não dá o devido valor ou honra às coisas que têm que ser feitas. Então, por exemplo, vocês quando vão receber alguém em casa, vocês não preocupam com um cara de coisa? Vai chegar alguém em casa, vai o quê? Para almoçar, para jantar? A casa tem que estar limpa? O banheiro tem que estar limpo? Vê se tem papel higiênico no banheiro, toalha para limpar a mão, não sei o quê? Água? Vê se tem café, você precisa de um café? Por quê? Porque você quer fazer tudo direitinho. Então, você não pode ser negligente nesse aspecto. Eu falei em relação a um hóspede, mas o trabalho principal é o lar, é o filho, é o marido, né? Tem que ver se tudo que o filho precisa, o marido precisa, está ali à sua mão. Porque é sua responsabilidade administrar essa família, que é a sua empresa, vamos dizer assim, né? É o seu quinhão na terra, é a sua responsabilidade na terra, cuidar do seu lar. Não é? Amor pelos outros. O ódio excita contendas, mas o amor encobre grandes transgressões. Lembra do amor de Abigail pelo marido, né? Ela falou assim, se o rei for ouvir a palavra do marido, está morto, né? Então, por amor ao marido, ela foi lá e intercedeu, né? Teve coragem de falar com o rei.
E falar, vou ter que falar, senão nós estamos na água, estamos perdidos. Né? Então, tem que ter ousadia, muitas vezes. Né? E graças a Deus por esse ousadia de muitas mães. A gente vê na televisão, né, as mães fazendo coisas assim inimagináveis, loucuras, para salvar os filhos. Né? Mas lembra que tem um certo tipo de loucura que vale a pena você fazer, outro não. E talvez muitas loucuras que as mães fazem é porque, no princípio, não educou os filhos. Então, se você educar e for dura no começo, vai sofrer menos para frente. Mas se relaxar a mão agora, adeus. Você tem aquela expressão, deu asa, deu corda, foi embora. Não é? Sabe o que é corda, né? Corda é quando você amarra o cachorro assim, um animal, né? Ele vai só até onde a corda vai. Mas se você dá muita corda, ele vai longe. Não é? E come a grama dos outros, né? E faz coisas que não deviam. Então, amor pelos outros é algo que a mãe, o pai, o crente tem que ter. Não é? Amor também pelos outros. Lembra que esse amor pelos outros não é só coisa que Jesus ensinou, né? Amar o próximo como a ti mesmo, o amor do bom samaritano. Isso está nos provérbios, está no Velho Testamento. Pesos e medidas justos, né? Balança enganosa é abominação para o Senhor, mas o peso justo é o seu prazer. Às vezes, nós brasileiros temos um estereótipo no exterior tão terrível, que eu estava agora no aeroporto de Lisboa, reclamando do voo que foi cancelado quarta-feira, e ela brasileira me atendendo. E eu falei, olha, o voo foi cancelado, eu queria saber como é que foi. Ela foi uma moça bonita, educada, super inteligente, competente, não é? E eu fiquei admirado assim da competência dela, né? Tem que fazer assim, assado, assim, tudo bem. Aí ela falou assim, ah, já que você está indo para Londres, eu preciso também fazer o visa check. Eu sempre faço o visa check, é pegar o passaporte e ver se você realmente pode viajar, né? Aí eu falei, tá bom, toma aqui o passaporte. Aí ela falou assim, você tem residência? Eu falei, tem. Só que, inclusive, está vencida. Né? Ela falou, brasileiro, sempre escondendo as coisas. Aí eu falei, deu vontade de falar assim. Ele falou assim, linda. Eu pensei assim, mas tudo bem. Eu falei, não está vencida. Ela falou, não estou escondendo. A gente estava falando sobre outro assunto. Mas eu tenho aqui, do CEF, que é o tipo home office, né, de lá, um documento dizendo que eu posso viajar. E mostrei para ela, não preciso ver não. Eu falei, mas ela na mente já falou assim, brasileiro, sempre escondendo as coisas. Quer dizer, já criou assim aquele hábito, né? Uma vez eu também cheguei em Nova York. Eu cheguei em Nova York, nos Estados Unidos. E o oficial olhou assim para mim, falou assim, pegou meus documentos, botou isso no envelope, falou assim, aquela cadeira, por favor. Eu falei, o que foi que houve? Aquela cadeira, por favor, senhor. Eu falei, meu Deus, não posso saber o que houve? That room now. Eu falei, meu Deus do céu, que bicho bruto. Aí botou... Me botou numa cela fechada assim na porta, né? Trancada. Aí eu tô lá sentado, aí vem um rapaz, sentou na mesa comigo assim, um jovem, né? Olhando. Você tem outro documento de identidade aí? Eu falei, tenho. Eu tinha, né? Minha identidade brasileira, né? Ele olhou. Ele pegava meu passaporte, olhava assim para ver se a fotografia era falsa, né? Olhava assim, olhava. Você vai rasgar meu passaporte, eu falei com ele, né? Você vai fazer o quê? Eu falei, vou a Miami, vou comprar uns computadores. Quantos dias? Eu falei, 3 dias. Eu falei, qual o problema? Eu tenho visto americano. De 10 anos, renovei segunda vez, 20 anos. Nunca tive nenhum problema nos Estados Unidos. Nunca passei lá mais que 30 dias. Nunca, nenhuma vez. E olha que eu fui lá, acho que umas 20 vezes. Aí eu falei, o que foi que houve? Ah, é porque estamos tendo problemas com passaporte brasileiro recentemente. Falei, ai meu Deus do céu. É duro, né? Então, a gente, quando erra, o erro fica mais marcante do que os acertos. Se você viver sua vida certinha, 20 anos, se você errar uma vez aquele erro, acabou. Não é? Uma vez um professor pegou uma folha branquinha assim, e tinha um furinho bem pequeno aqui em cima. Ele perguntou assim, vocês estão vendo o que aqui na minha mão? Eles falaram assim, um furo. Olha de novo, está vendo o que? Um furo. Olha de novo, está vendo o que? Um furo. Você não consegue ver a folha não na minha mão? Ah, tá bom. A folha, olha o tamanho da folha, mas a pessoa vê a imperfeição da folha. É como se 99,9% da folha não servisse para nada. Tem um furo, não serve. Tem uma manchinha, não serve. Quando você vai comprar roupa, tem uma manchinha, não serve, né? Caiu um golinho de café aqui, né? Já não serve, ficou feio. Por quê? Porque essas coisas marcam. Então a gente tem que ter cuidado com essas coisas que marcam. Então a gente tem que evitar pesos e medidas falsos e sempre... Fazer questão, faça questão mesmo, faça questão. Faça questão de fazer as coisas certas. E ensine os seus filhos
a ser justos, a serem justos. Se eles devem favor a alguém, vai lá e faça. Se deve pedir perdão, peça. Tem que ser assim com os filhos. Vai lá, peça perdão. Peça desculpas. Entendeu? Eu nunca deixei minha filha Esther, por exemplo, Amanda na escola, fazer alguma coisa que ofendesse alguém sem pedir desculpa. Tem que ir lá pedir desculpa. Peça perdão. Chegou atrasada, a Amanda desespera. Meu pai vai chegar atrasado na escola e chorando. Eu falei, minha filha, não tem problema. Seja honesta, professora, eu acordei tarde. Mas, fala a verdade. Perdi, a pessoa não vai lhe matar por isso. Eu perdi o relógio, dormi muito, o que eu posso fazer? Entendeu? É ser sincero, é ser honesto. Do que ficar tentando... A outra opção seria enganar, mentir. Você vai ser mentir ou falar a verdade? O que você prefere? Eu sei que a verdade é dura, mas tem que ser falada. Porque se você mentir, vai ficar na sua conta. Eu menti. É melhor ser justo, não é? É melhor ser justo. Evitar fofocas, tá mesmo, né? O mexeriqueiro descobre o segredo, mas o fiel de espírito o encobre. As fofocas, elas são ruins demais, porque quando você fala uma coisa para alguém a respeito de outra pessoa, você está falando fora do contexto. E você também está falando na sua interpretação dos fatos. Você vê um fato e você imagina uma coisa e fala para a pessoa já com aquele tom de que, olha, não sei bem, eu não ouvi direito, mas parece que... Aí pronto, aí já criou o caos, não é? Então temos que ter um cuidado em passar a informação, não é, para os outros, porque danifica o seu lar, danifica a sua estrutura como mulher, como mãe, como pessoa, não é? Passar a informação que você ouve aqui na igreja ou de outras famílias, né? Se alguém fala uma coisa para você, é só para você. Então guarda aquilo, não é, para você não criar problemas, atritos com seus vizinhos, com seus amigos, não é? Você tem que ver de maneira sábia. Paulo fala, se for possível, vive em paz com todos os homens, não? Bondade. O homem bondoso faz bem a si mesmo, mas o cruel a si mesmo se fere. Então, parece difícil na Bíblia essas coisas positivas que a Bíblia fala de provérbios, como bondade, amor, medidas certas. É difícil para nós crentes, porque a gente sabe que muita da riqueza do homem, do ser humano, vem de coisas justamente ilegais. Não é? A pessoa usa alguma mentira, alguma coisa ilegal, para ter algum benefício. Mas a Bíblia fala para você nunca comer o pão da injustiça. Então, quando você ora e tem o pão diante da sua mesa, você tem que falar assim, meu Deus, como foi que esse pão chegou na minha mesa? Eu tive que mentir, roubar, enganar, não é? O que foi que eu fiz para esse pão chegar aqui? Então, se esse pão está na sua mesa, diante de você, é o pão da justiça, ele é abençoado. Mas não pense você que se você usou meios escusos para conseguir aquilo, nunca vai ser abençoado aquilo. Deus nunca vai pôr a bênção dele numa coisa que foi conseguida de uma maneira ilícita. Não tem bondade, nem generosidade, nem misericórdia de Deus ali, né? Generosidade. A alma generosa prosperará, a quem dá a beber será descedentado. Difícil de falar, descedentado. Como estava dizendo, então, essas coisas, elas parecem ser difíceis e, de fato, são difíceis. É muito mais fácil, claro, você mentir, enganar, roubar, muito mais fácil do que conseguir as coisas pelos meios corretos, né? Tudo que você consegue pelos meios corretos são mais difíceis, claro. Amar o próximo como a ti mesmo, orar pelos inimigos, não é? Perdoar, tem coisa mais difícil do mundo que perdoar. A gente se sente traído, roubado, depois você fala, não, é só perdoar que fica certo. Fala, poxa vida, e quem vai pagar minha dor, meu sofrimento? Lá no céu, Deus sabe o sacrifício que você está fazendo e Ele vai te recompensar. Não é aqui na terra, mas Deus te recompensa. Não é? Muitas vezes até aqui na terra, né? Veracidade. O lábio veraz permanece para sempre, mas a língua mentirosa apenas um momento. Então, veracidade, falar a verdade, é uma das coisas que a mulher tem que saber passar para os filhos, né? Sempre falar a verdade. Disposição ao conselho. Da soberba só resulta a contenda. Soberba é orgulho, né? Mas com os que se aconselham, se acha a sabedoria. Claro, eu sei que é muito comum vocês, mulheres, mães, né, se aconselharem com outras mulheres, né, perguntar, aconselhar, é tipo de mulher, pedir conselho. Isso é uma coisa muito boa, não é? Às vezes nós nos sentimos inseguros, né? Eu, às vezes, com Rosânia, falo assim com ela, amor, se eu tomar uma decisão, eu realmente não tenho com quem me aconselhar praticamente, né? A não ser um pastor ou outro, né? Às vezes me aconselho com o pastor Robson, peço uma opinião, o pastor Giovanna no Brasil, mas eu não tenho pai, não tenho mãe, meus pais já morreram, né?
Meus irmãos de sangue, muitos são incrédulos, minhas irmãs. Então fica bem limitado a minha esfera de ajuda. Então eu falo assim com ela: olha, pode tomar tal decisão, porque independente do resultado, eu me responsabilizo. A gente tem que ter essa disposição a pedir conselho, mas ao mesmo tempo também temos que ter coragem suficiente para assumir as consequências daquilo que, se der errado, a gente tem que estar preparado para fazer aquilo. Não é? Uma vez a Rosânia queria ir para Porto Seguro, na Bahia. Eu estava em Vitória da Conquista, ela queria ir para Porto Seguro ver a irmã, com a Amanda, são 300 quilômetros. Aí ela falou assim: eu tenho dinheiro para comprar as passagens de ônibus e de volta, e tenho ainda um dinheirinho para gastar lá. Eu falei assim: mas eu não tenho dinheiro suficiente para lhe resgatar caso eu precise. Por exemplo, se o ônibus quebrar na estrada, como é que eu vou buscar você? Eu não tenho agora, sei lá, R$200 de gasolina para colocar no carro para ela ir buscar. E se você passar por algum apuro lá, como é que eu vou socorrer você? Se houver um acidente, né, eu tenho que ir lá te buscar. Não vai. Não, mas eu... Não vai, porque eu não vou me arriscar. Não vou. Eu pedi um carro emprestado a alguém. A última coisa que eu fazia era pedir um carro a alguém emprestado. Mas se eu tivesse que pegar, eu tinha certeza que eu tinha que ter no banco algum dinheiro para pagar alguma coisa que eu quebrei no carro. Quebrar um farol. É horrível você pegar um carro emprestado a alguém e não quebrou o farol. E agora? Desculpa, eu quebrei o farol. Paga. É o certo, né? Então, eu não pediria o carro emprestado se eu não tivesse condição de pagar um farol que quebrou alguma coisa. Então, a gente tem que ser assim, prudente. Se aconselhar, saber se aquilo realmente a gente vai fazer ou não. Na dúvida, como diz tem uma placa que fala assim, na dúvida não ultrapasse, né? Já viu essa placa? Não. Você vai ultrapassar o carro? Ultrapassa ou não? Aí tá, na dúvida, não ultrapasse. Então, tem dúvida? Dúvida é o oposto de segurança. Então, na dúvida, não faça. Buscou o conselho. O conselho não foi suficiente? Eu vou fazer assim mesmo. Aí é encrenca, né? Aí só misericórdia de Deus para salvar, né? Aí quando dá certo, fala: não falei que dava certo? Foi Deus, foi misericordioso. Põe o joelho no chão e dá graça. Você não sabe a loucura que tu fez. Você não sabe a loucura que tu fez. Aí foi Deus que derramou um mar de misericórdia. Mas é isso, a gente tem que ser sábio, né? Tem que ser sábio. Testemunho. Testemunha verdadeira não mente, mas a falsa se desboca em mentiras. Então lembra que nós somos testemunhas do Senhor Jesus Cristo. Irmãos, o mundo precisa desesperadamente de mulheres sábias. O mundo precisa desesperadamente de lares sábios, de lares bem administrados. Porque se nós não educamos bem os nossos filhos, a sociedade vai querer fazer isso por nós. E ela vai achar no direito de educar os nossos filhos, porque os nossos são mal educados. Mas se os seus filhos são obedientes, se você fala para o filho: vem cá, ele vem, senta, não é? Hora de comer, vamos comer, senta para... Todo mundo se encanta com isso, mesmo o incrédulo. Ele fala: não é possível, isso aí é muito bonito, é lindo, eu não vou mexer num negócio desse. Entendeu? Mas quando o lar do crente é cheio de problema e dificuldade, o governo ou o incrédulo se acha no direito de aconselhar. A pessoa, você toma um conselho de um ímpio, pessoa que não conhece Deus, e você tendo que abaixar a cabeça e ouvir, é vergonhoso demais, entendeu? É muito vergonhoso. Pessoa que não conhece a Deus, sentar e ele dá um sermão. Eu que devia estar lá, eu que sou o sol da terra, a luz do mundo, eu que devia estar ensinando esse rapaz ou essa mulher, ele é que me ensina? Que loucura! Então, o testemunho no lar é importantíssimo para a sociedade. Muito, muito, muito importante mesmo. Entendeu? Em relação, já toquei aqui num assunto também importante, quer dizer, eu lembrei uma coisa aqui que não está aqui, mas eu vou falar para vocês. Eu e Rosane, a gente decidiu fazer umas coisas para a gente sempre viver em paz e tranquilo, e com um bom testemunho. A gente estabeleceu regras do nosso casamento, né? Então eu falei com ela: amor, inclusive foi eu que ouvi uma mensagem, né, de Rav Zachariah, falando que Rav Zachariah falou assim em inglês que there is no reason to be unkind to your wife. Não há razão, não há motivo para você ser indelicado com sua esposa, nunca. Então eu falei com ela assim: vamos aplicar essa regra. Nunca eu vou ser indelicado com você, nem nunca você vai ser indelicado comigo. Se eu for indelicado com você, você pode me chamar a atenção, que eu vou baixar a cabeça e ouvir. Se eu falar alto com você, se eu levantar a voz, você pode falar comigo: Joaquim, você levantou a voz. Eu vou pedir perdão e vou baixar a voz. Se você fizer a mesma coisa, eu também lembro desse acordo que a gente fez. Pronto. Outra coisa: não importa o problema ou a dificuldade que nós tivemos hoje, resolve hoje. O sol não se põe sem resolver. Esse negócio de falar assim: vou dormir na sala, você no quarto, amanhã a gente conversa, não existe lá em casa, não.
A gente dorme 2 da manhã, 3, 4, mas tem que conversar, orar, pedir perdão ao outro e dormir em paz. Sempre, sempre tem que ser assim. Senão, o lar desmantela. O lar desmantela, vira uma confusão, vira um caos. Se a pessoa acorda de manhã e não posso falar com a Rosânia, e ela não fala comigo? E a loucura? Não é? Geralmente ela que fala, amor, faz o café pra mim. Mas ela acaba, com preguiça, ela acaba levantando e fazendo, muitas vezes. Mas se a gente não tiver regras de sabedoria, entendeu? E antecipar o que vai acontecer, aí vira um caos. E se você perder o controle, e ainda mais criança ouvindo, é horrível. Eu já citei minha filha Amanda, né? Quando eu falo com ela assim, Amanda, você tem que fazer isso, isso, isso. Ela fala assim, pai, eu sigo exemplos. Eu não ouço conselhos. Basta dar o exemplo. Basta dar o exemplo. Então, se o pai, a mãe dá o exemplo, o filho pega automaticamente. Automaticamente. É assim, é uma coisa automática mesmo, natural, normal. Entendeu? Então, se você, como esposa, respeita o seu marido, não grita com a criança, não precisa gritar, hora nenhuma. Você tem que falar e falar, senta e acabou. Não precisa gritar. Se levantar, apanha. Ó. Se levantar, apanha. Minha mãe, ela nunca me repreendia na frente de ninguém. Ela só olhava para mim, você olhava assim, depois a gente conversa. Aí ela me chamava num canto, falava bem baixinho, ela falava assim, olha, se eu te pegar, bem baixinho, ela falava assim, ó, ela pega esse cabelo aqui, ela mandava assim, se eu te pegar, me desmentindo na frente dessa pessoa, eu te dou uma surra que nunca mais você vai esquecer. Tá me ouvindo? Tá, nunca mais. Então, bem, ela não gritava, bem baixinho, ela falava. Não é? E falava, agora senta aí e fica quieto, não levanta. Se levantar, apanha. Aí ficava meia hora sentado, uma hora. Mãe, posso sair? Ainda não. Se terminar de fazer o café, o almoço. Sem gritar. Ela nunca gritou comigo, minha mãe. Não lembro nem um dia que ela gritou, falou alto. Nem falar alto ela falava. É baixo, mas era assim, segura. Pá! Não é? Surra. Foi a maior bênção que eu ganhei na minha vida, foi a surra da minha mãe. A maior bênção que Deus me deu. Só para terminar, porque já são 5 horas, eu tenho que sair com a Nália. Paciência, o que presto, se ira, faz loucuras, e o homem de maus desígnios é odiado. Então, a gente sabe que todas as coisas, no plano e no propósito de Deus, tem o seu dia, sua hora determinada. A gente, por sermos ansiosos e querermos vermos resultados rápidos, a gente antecipa as coisas de Deus e aí é problema, entendeu? Deus nunca está atrasado para um compromisso, um evento, e nunca está adiantado. As coisas de Deus só ocorrem na hora certa. Então, paciência tem que ter sempre, com o filho, com o marido, com todo mundo, não é? E sempre controlar os nervos, porque, na realidade, a vida, o controle do lar é para ser uma alegria e não um peso. O trabalho já é um peso lá fora, mas você chega em casa, você trabalha tanto, você tem que ficar no metrô apertado, acordar cedo, um chefe, chega em casa, outro estresse? Não dá. Então, mas depende, o estresse vai depender de como você conduz o seu lar. Se você organiza o seu lar de uma forma realmente organizada e com disciplina, com autoridade, não tem por que estressar. Se você fala para os filhos assim, ó, filho, você vai brincar até 5 horas, sabe ver a hora, que hora é aquela? 5:05. Que hora? Aí, 5 da hora para o menino. Quando é 5 horas, 5 horas, né? Pronto. Quando terminar, 5:05, os brinquedos guardados no canto, entendeu? Se você não guarda, se 5:06 não tiver guardado, você ganha uma surra. Então, a hora do seu surra vai ser 5:06 todo dia. Vai depender de você. Então, se você estabelecer, você não tem estresse. Entendeu? Tem que ser assim, se você não criar limites, eu exagerei, claro, mas é se você não criar limites e falar assim, até aqui que você vem, você perde o controle. Então, uma mulher, para ter paz em casa, ela tem que ter controle. A Rosana, por exemplo, ela tem controle quando eu não estou lá, né? Ela fala bem assim, amor, sai que eu preciso arrumar a casa. Sai da cozinha que eu preciso cozinhar. Se você estiver aqui, eu não consigo cozinhar. Porque você fica me perguntando, mexendo nas coisas, beliscando comida, eu não gosto disso. Então, vai para o computador, vai para algum canto, vai visitar o pastor Robson, né? E depois você volta, que a casa vai estar pronta. Então, ela fala bem assim, eu vou arrumar sua mala agora para você viajar, mas não entra aqui no quarto. Aí eu fico no canto fora, porque é o jeito dela funcionar. Ela está funcionando assim. Então ela toma conta da casa direitinho, mas tem que ser do jeito dela. O jeito dela é, não quero ninguém perto de mim.
Eu vou passar ferro agora e vou ouvir Paul Washer. Não sei quem é, Paulo Júnior. Não. Então, é passando ferro e ouvindo Paulo Júnior. É assim que ela passa ferro. Né? Ela criou um hábito. Ela só passa ferro se tiver uma mensagem para ela ouvir. Já criou o hábito. Né? Então, você está ouvindo mensagem, Rosa está passando ferro. Já está ouvindo ali alguma coisa, né? E passando ferro na gente também, né? É Paulo Júnior passando ferro nos outros. Mas eu não vou ter tempo de falar tudo, mas leiam depois em casa, e outra oportunidade a gente comenta sobre esses temas. Mas é isso, vocês mulheres têm uma responsabilidade enorme no que diz respeito à construção do vosso lar. Não é só nessas coisas pequenas, mas é principalmente entender a vontade de Deus para o lar e aplicar essa vontade de Deus. Sabedoria é isso. O princípio da sabedoria é o temor do Senhor, né? Então você vai buscar o que a palavra de Deus tem para o seu lar. Meu Deus, como é que um lar deve ser construído? Como é que eu, esposa, devo me relacionar com meu esposo, com meus filhos, com meus vizinhos? Não é? Qual é o meu papel nessa pequena sociedade chamada família? Como é que eu vou liderar essa estrutura chamada família? Eu quero aprender. Então você vai, livro de Provérbios é o livro melhor que tem para isso. Entendeu? Inclusive tem 31 capítulos, pode ler um por dia. Não é? Num mês, 31 dias, por exemplo, você lê num mês, não é? E aplica aquilo. Seria uma boa coisa alguém inventar esse projeto aqui de ler Provérbios uma vez por dia, num mês de 31 dias, por exemplo, não é? E no final de cada sessão, sei lá, não é? Fazer um resumo do que foi aprendido. Tudo aquilo pode ser aplicado no lar, tá bom? Deus muito os abençoe. Eu tenho que sair assim meio que às pressas com a Nália, porque a gente tem um culto lá em Tuti. Mas foi um prazer estar aqui com vocês todas, tá bom? Deus abençoe. Obrigado. E aí, minha querida? Dá para ficar com a folha? Cadê a Nela? A Nela saiu?
mais aprender um pouco mais profundo também. A gente não vai ficar naquela, sim, porque você é vitoriosa. Amém. Disso tudo a gente já sabe, gente. Eu não preciso mais de ninguém ficar me lembrando que eu sou vitoriosa em Cristo, eis que tudo se fez novo, sou uma nova criatura, você precisa ser curada das suas feridas. Isso tudo aí é eu e Jesus. Isso daí é tudo eu e Deus. Nós precisamos aprender a palavra de Deus. Mulher fica só naquela, ai, porque eu estou machucada, porque eu estou magoada, porque a vizinha não olhou para mim, porque minhas mágoas do passado. Eis que tudo se fez novo. Se eu sou nova criatura em Cristo Jesus, eis que tudo se fez novo em Cristo Jesus. Daqui para frente é caminhada com Cristo, olhos fitos em Cristo, olhos fitos em Jesus. Para de ficar olhando para as coisas passadas. Ninguém está aqui para olhar para o passado. Eu sei que é difícil, já tive várias feridas curadas na minha vida. E ferida é processo. É um processo doloroso, mas a gente vai chegar lá quando Jesus voltar. Não pensa que você, pronto, estou completamente curada. Não, tem um monte de coisas aí que é a gente que desencadeia o nosso corpo, é a gente que fica alimentando. Aí eu estou magoada, eu continuo magoada, porque eu quero, o problema é seu. Nós vamos ter que resolver isso com a palavra de Deus. Está entendendo? A gente, como mulher, tem que aprender a palavra. Para de ficar, já sei, quero brincar disso ou daquilo. Não, nós somos mulheres para conhecer a palavra. Quando a gente sentar com os nossos maridos para ensinar, você vai falar, nossa, amor, Jesus Cristo já tinha me falado sobre isso quando eu li Provérbios, ou quando eu li João, quando eu vi as parábolas de Jesus. Isso aí realmente falou isso e isso no meu coração. Ou então você virar para o seu marido e falar, sério? Eu nunca ouvi falar isso na minha vida. Gente, a gente precisa de verdade se posicionar dentro dos nossos lares, não só como mães e esposa, mas também aquela que maneja bem a palavra de Deus. Aquela que, quando vai ensinar para o filho, não sabe contar só a história da Arca de Noé, que nem conta direito. É verdade, nem conta direito a história da Arca de Noé. Já viu? Eu conheci a Arca de Noé completamente diferente do que a palavra de Deus fala, de verdade. A gente só sabe ensinar o gigante, que aí o Davi vai lá e mata o gigante na pedrada. Né? Não tem nada a ver a pedra com isso. Né? Aí a gente quer contar essas historinhas. Não, a gente tem que contar a historinha para os nossos filhos, mas a gente tem que ensiná-los nos caminhos do Senhor e conhecer a palavra, para que de verdade, foi o que o pastor falou hoje, eles sejam homens e mulheres prontas para uma sociedade diferente e transformada. Amém? Então, daqui para frente... Nossa, o trem ficou baixo. Daqui para frente, porque se tiver pequena a letra, viu, né? Eu estou de óculos. Então, se tiver. Daqui para frente, que nós vamos ver é a comidinha sólida. Nós precisamos de alimento sólido, que nos exorta, que nos ensina, que nos constrange, com o poder do Espírito Santo que há dentro de nós. Nós vamos conseguir realmente sentar e ter uma conversa sadia. Povo chato, só fala de Bíblia. Amém. A boca fala do que o coração está cheio. Aí a gente não vai mais se importar de ficar falando. E aí, como é que tá? Já está vestindo seis? Fala, rapaz, você sabe que eu nem sei ultimamente, não tenho tido tempo para isso? Tenho tido tão ocupada com os meus filhos, com o meu marido, com a palavra de Deus, que eu já nem me importo com isso. É só uma consequência da minha vida, porque aí você vai se cuidar. Você realmente ama você mesma, você tem sua identidade restaurada em Cristo. Você se ama, aí você vai se cuidar e você vai cuidar principalmente da sua vida espiritual. Porque eu tenho certeza absoluta que o homem, de verdade, quando ele vai buscar uma esposa, ele não quer uma mulher linda, gostosa, maravilhosa. Ele quer uma mulher que ele senta para conversar e que realmente vale a pena falar assim, não, essa é a mulher que realmente Deus separou para mim. E a gente tem que pensar e começar a pensar nisso. E uma das coisas que Deus mais tem trabalhado no meu coração é exatamente isso. E o ano passado, quando eu ganhei esse livro, Deus falou comigo, chega de ficar curando ferida de mulher. Para. Daqui para frente, Ministério de Mulheres é alicerçado na minha palavra. Chega de ficar brincando de chororô, de ficar botando ferida para fora, de ficar se lamentando. A gente não tem mais tempo para isso. Jesus está voltando. Ele quer mulheres como Esther. Ele quer mulheres como Débora. Ele quer mulheres como Tamar. Você acha que Tamar fazia o quê, como o pastor disse aqui? Ficava, quanta ferida, o homem não me quis, aí eu vou ter que agora casar com o irmão dele, mas ele também não vai me querer, não. Ela conhecia a palavra de Deus, ela tinha intimidade com o Senhor Deus. Imagina, para ela poder tomar uma decisão dessa, ela ficava se lamentando dentro de casa? Se descabelando? Não.
não ficava. É isso que nós temos que fazer. Para que Deus cure de verdade as nossas feridas, nós temos que estar cheia do poder de Deus. Amém? E é isso que nós vamos cantar agora. E tem sido uma bênção muito grande, porque a gente, o Carlinhos, vou usar o exemplo do Carlinhos no nosso grupo. Na quarta-feira passada, a gente ganhou um novo amigo, né, um novo aluno. Aí chegou lá, que ele sempre chega para tomar o banho, cuidar das crianças e tal. Aí a gente está lá falando. E esse ano nós vamos fazer 31 anos, 500 anos da Reforma Protestante. Nós estamos estudando desde a base do alicerce. E a gente está estudando o porquê que somos protestantes, né? E aí ele sentou e falou, gente, vocês falam de teologia? Eu falei, você acha que a gente fica perdendo tempo para falar mal de vocês? Mas nem, meu filho. A gente quer mais é cuidar de vocês, mas com a palavra de Deus. Aí ele, nossa, tudo isso. Então eu vou ficar nessa aula. Posso ficar nessa aula? Eu falei, exatamente, pode ficar. Agora pronto, não quer mais. Ai, gente, se me deixar, posso participar toda quarta-feira? Gente, vocês estudam muito a palavra de Deus? Vocês se discutem e numa empolgação para estudar essa palavra. Ah, eu quero. Eu falei, isso, homem de Deus, nós temos chorado pelos nossos maridos. Nós temos clamado para que eles queiram realmente estudar a palavra. Amém, você é muito bem-vindo. Está lá aprendendo com a gente, não é? É uma benção. O Carlinho não conta, né? Porque ele é um homem. É assim, ele fica assim, e chorou ainda com a gente. Ficou ali, se emocionou, contou o testemunho dele. É uma benção muito grande, porque homem de Deus também chora, também se emociona, também bota o coração para fora, não é verdade? Então vamos ficar de pé. Está louco esses microfones. Sim. Não está bom, não, Jennifer. Sim. Sabe que vai ter que chamar o menino? Acho que no retorno. Vai ter que chamar? Acho que vai ter que chamar. Ele está onde? Está lá no fundinho. Teria que alguém lá ficar de olho nas crianças para ele vir arrumar e voltar. É. Que aí, coitado. É, homem bombril. É, pode trazer eles, Nelza. Fala para eles virem, porque a gente já vai encerrar. A gente canta essa música e encerra. E se você não está em algum grupo, eu não sei, acho que quase todo mundo aqui já está em algum grupo, mas se você não está em algum grupo, procura, nós temos na segunda-feira com a Paula às 6h30. É verdade, Dri, você não está em grupo nenhum ainda? Você. Ah, é, a partir de agora já está convocada, vai para o grupo da Paula. Ah, poxa, verdade, orar para nossos horários mudarem, né? Porque, ó, a gente tentou encaixar todo mundo num grupo, mas não dá para atender a necessidade de todo mundo, fica difícil para caramba, né? Porque senão, e a gente, 8h, nossa, acaba 8h30 estourando, aí uma quer falar, outra quer falar, e fica até 9h da noite, tem vez. Aí imagina, meu marido já vai ficar bravo atrás de mim. 7 horas? Não era para acabar 8h30? É, a gente fica lá. Ó. Aê, Muller! Ai, a gente tem que aprender esses negócios, né? Ai, não quero aprender nada. Eu tô cheio de coisa para fazer. O pastor falou hoje que a gente tem cada um no seu quadrado. Não vou aprender nada. Deixa isso aí pro Muller, pro Alisson. Tá ouvindo? Som. Tá ouvindo? Não, da Letícia, parece que ainda tá baixinho. Jennifer. Ah, fez. Não. Ah, Fete, não, no som não. Só no PowerPoint. E a música já vai estar com a letra lá, né? Vocês lembram, né, a música transformada que a gente cantou ano passado? Eu também estou. Lembra que eu estou tremendo. Pode ajudar aí. Toda vez. Dor de barriga. Fico nervosa toda vez que vai cantar. Espera aí, eu estou nervosa. Eu tenho uma técnica. É playback. Posso fazer minha técnica? É playback, a gente não está acostumado. Os meninos que vão atrás da gente aqui em cima, vocês pensam que a gente segue eles? Segue não, eles que seguem a gente. Tem hora que o Eduardo só. Você vê que ele faz aquela carinha? É porque a gente errou, aí ele vai atrás da gente. Vocês podem saber, quando vocês olharem para o Eduardo, que ele fizer. Que a gente pode ficar aqui, Mula? Que tem que subir. Ah. Não é que sobe, vai. Sobe? Não, subiu. É, porque é para poder ouvir aqui na casa. Hã? É, não, não parece, a gente está em casa. Que coisa, ui. Nervoso. Só o som, maestro. É porque a gente não ensaiou por isso. A gente não ensaiou a música. Pode. Aí, crianças, ajuda a gente a cantar agora, tá bom? Pode vir aqui na frente as crianças, a gente vai cantar agora. Vamos lá.
Solta o som. Ixi, já tá cantando. Ai. Não, peraí, ainda não saiu. Oi? Volta, não tá saindo aqui. Não. É, tá com sono. Me chama de vovó. Olha a carinha, as perninhas balançando. Vamos cantar, amor? E a igreja tá gelada. Eu cheguei cedo, liguei os hits, a igreja tá gelada. Aí eu tô com frio. Aí não vai sair, a gente faz sem.